Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos, estamos chegando, estamos na área. Hoje é sexta-feira, dia 6 de maio de 2022 e a partir de agora o Nilson Araújo aqui interagindo com você, você interage comigo também. Tem o nosso WhatsApp, reclamações, denúncias, pode enviar para este programa aqui, viu? Isso mesmo, aqui a gente faz a cobra fumar. 997-82-4426, 997-82-4426, fiquem à vontade, viu? Reclamações aí, problemas no seu bairro, na sua rua, aí você deve estar se perguntando, mas Nilson Araújo, mas como você gosta, né, de reclamações, de problemas, né? Então a gente traz para nós que a gente tenta resolver, tenta intermediar aqui junto ao poder público aqui do município de Santa Bárbara do Oeste. Vamos compartilhando aí o nosso jornal de hoje? Vamos lá, meu povo! Compartilhem, se inscreva aqui no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Então vamos pra frente que atrás está cheio de gente que hoje sextou, né, meu povo? Olha, por isso que você tem que tomar cuidado quando você vai viajar, né? Aí você para num posto de combustível, para no restaurante, né, para tomar aquele famoso cafezinho. Quem que não parou, nunca parou num posto de gasolina, num restaurante ali na beira da rodovia para tomar aquele cafezinho reforçado, né, para você ficar atento, ligado aí no volante, não é isso? Pois é, uma mulher, ela saiu de Araraquara e com destino a São Paulo. E aqui na Bandeirantes, ela parou na Bandeirantes para tomar aquele famoso cafezinho. Caso esse que foi parar aqui na delegacia de Santa Bárbara, hein? Mas que coisa, é por quê? Porque roubaram, furtaram, não é isso? Ela não viu, furtaram objetos e dinheiro dela. Mas como que ela percebeu? Quando ela foi pagar o pedágio, ela foi lá para pegar a notinha de 50 reais e aí sumiu, não tinha. O notebook também, levaram o notebook, uma carteira. Então, caso esse que foi parar na delegacia aqui no município de Santa Bárbara do Oeste. Por isso que eu posso voltar para mim. Por isso que você tem que ficar ligado, né? Ficar de olho. Tem que ter o olho ali, ó, a visão 360 graus para ver, né? Porque qualquer suspeita é válida, né? É isso? Ela voltou, inclusive, no posto para comunicar o gerente. Falou, olha, me furtaram, levaram objetos de dentro do meu carro. Na volta, né? Quando ela voltou para cá, né? Olha, hoje é véspera, quase antivéspera, né? Hoje, né? Hoje é antivéspera do Dia das Mães. Hoje o comércio barbarense vai estar aberto, funcionando normalmente até às 10 horas da noite para você comprar o presente da sua mamãe. Tá? Horário especial aqui do comércio de Santa Bárbara. Vamos lá prestigiar aqui o comércio barbarense com várias opções aí para você, viu? Várias opções em roupas, bijuterias, né? O que que você quer dar de presente aí para sua mãe neste Dia das Mães, hein? Um abraço, claro, mas uma lembrancinha vale a pena também, viu? Mãe é uma só, viu? Mãe é uma só. Então aí, ó, que imagem bonita, você viu lá a Igreja Matriz? Então, hoje até às 10 e amanhã, horário também especial até às 18 horas, meu povo. É o comércio de Santa Bárbara, né? Horário especial para você comprar o presentão da mãezona. Vão com prestação de serviço também, vão para a SP-304, rodovia Luiz de Queiroz. O DR está fazendo ali uma obra de manutenção do recapeamento ali na saída 138, né? Que dá acesso ao bairro habitacional Conjunto Romano. Então já está interditado, inclusive, ali no KM-139, o viaduto que está em manutenção, estão fazendo lá, ó, ufa, até que enfim, graças a Deus, tá acontecendo lá, hein? Olha aí, já ia fazer aniversário aquele pontilhão lá, né? Mas logo mais à frente aí, ó, tá vendo? Aí você tem que acessar aí. Aí ontem estava interditado e o pessoal tinha que pegar e acessar a saída 137, que é a estrada do Barreirinho, cortar ali pelo bairro Sartori para entrar em Santa Bárbara do Oeste. Então, atenção nesse trecho, porque a equipe do DR está lá novamente hoje para dar continuidade à manutenção da malha asfáltica, tá bom? Então tá aí, é um alerta, atenção você aí no trânsito aqui na região de Santa Bárbara do Oeste.
Olha, ontem eu recebi, aliás, ontem passou por aqui nos estúdios do jornal da TV SB Notícias, a deputada estadual Valéria Miller Bolsonaro. Então ela veio aqui, eu estava aqui na emissora, né? E nós conversamos, batemos um papo. Conversamos uma conversa aí, né? É um bate-papo, né, amigável. E você vai acompanhar agora aqui no Jornal da TV SB Notícias. Vocês vão ver que eu estou sentado no sofazinho, estou chique no último, né? Você vê que, né? Só esqueceram de colocar uma aguinha aqui para o Araújo e para a deputada, né, produção? Esqueceram, não tem... Mas tá, vocês capricharam ontem aí, né? Eu falei assim, não, vamos receber aqui a deputada, pode ser aqui, né? A gente faz em pé, não, colocaram um sofazinho aqui, deixou chique, né? Eu nunca fiz um negócio desse, mas sempre tem a primeira vez, né? Põe a reportagem no ar aí, vamos lá. Muito bem, Jornal da TV SB Notícias, vamos conversar aqui então com a deputada estadual Valéria Miller Ramos Bolsonaro, né? Nasceu em Santos, mas reside aqui na cidade de Campinas, em ladinho aqui de Santa Bárbara do Oeste. Deputada, obrigado aqui por estar aqui fazendo essa visita de cortesia para nós hoje, viu? Eu que agradeço. Obrigado a vocês por dar essa oportunidade para a gente. É sempre importante. Deputada eleita com quantos votos? 54.519. Puxa vida, hein? Bem votada, hein? Graças a Deus. Devo tudo isso ao meu sobrenome, né? É isso que é, aliás. Não é à toa. Olha, Bolsonaro. Bolsonaro, eu sou casada. Agora, dia 8, dia das mães, eu completo 30 anos de casada. 30? Sou casada com um primo do nosso presidente. E nós falamos aqui, nos bastidores, sobre a bandeira que a senhora levanta aí, que é a saúde, a educação, né? Professora, né? Bióloga, não é isso? Exatamente. Explana, fica à vontade aqui no SB Notícias. Professora, eu falo que eu sou professora chão de fábrica, porque eu fiquei 32 anos dentro da sala de aula, eu nunca saí da sala de aula e sempre trabalhei muito, sempre tive uma atenção muito grande voltada às crianças com deficiência dentro da escola, porque eu só trabalhei em escola pública. Então, uma preocupação muito grande que eu sempre tive. E agora, como deputada, uma das minhas maiores bandeiras é a defesa dos direitos da pessoa com deficiência e doenças raras também, que muitas, as doenças raras, muitas famílias não sabem nem onde buscar um auxílio, o que é a doença, não sabe onde procurar ajuda. Trabalho muito também com a parte de oncologia, né? Eu tenho uma frente parlamentar também de combate ao câncer, a gente procura sempre falar a prevenção, principalmente para vocês homens, né? Que procuram não fazer a prevenção, não fazer os exames preventivos. Ô, deputado, agora nesses 4 anos aí, praticamente, né, o primeiro mandato, né, da senhora... Sim. Que a senhora traz de experiência na política, né? Eu costumo dividir o mandato em dois... Ciclos. Dois pontos, Tá. Dois setores, vamos colocar assim. Você tem o setor político-partidário, que essa é uma parte que me incomoda um pouco. Essa política partidária realmente não é uma coisa que eu goste, né? Não sou muito fã. Mas o que você pode fazer, que é a parte do mandato, sim, que aí eu falo que é uma missão de Deus, e eu agradeço muito a Deus, porque com esse mandato eu pude ajudar tanta gente. Então, isso para mim é fantástico. É a parte que realmente me deixa feliz, me faz feliz, porque eu consegui ajudar um número de pessoas muito grande. E Santa Bárbara do Oeste, terra de Dona Margarida, terra do campeão, César Cier. Nem a senhora pisa aqui. Nossa, estou em Santa Bárbara. O que passa na memória? Olha, nós estamos fazendo um trabalho já grande, né? Em toda a minha região e outros lugares. Já vim a Santa Bárbara, estou voltando a Santa Bárbara, já estive aqui algumas vezes. E nós conseguimos destinar, fazer a destinação
de 50 mil reais para a PAI aqui de Santa Bárbara, que está dentro da minha bandeira, né? Entidade idônea, aliás. É, que PAI faz esse trabalho maravilhoso, que está sempre precisando, principalmente nessa época de pandemia, que judiou muito, né? Nossa. Essa vem? É pré também ou não? Sou pré-candidata a deputada estadual. Eu falo que eu gosto, meu trabalho é de formiguinha, é estar perto da população, que daí eu faço a ponte com o federal. Fica mais fácil de trabalhar, de, inclusive ajudá-los, né? Porque para eles é muito difícil, muito corrido estar visitando o estado, os municípios. Então deixa que eu faça esse trabalho de formiguinha aqui, vou trabalhando, vou fazendo e aí eu vou passando para eles. Olha, precisa aqui, precisa ali, precisa cá. E a gente vai fazendo essas parcerias que é sempre muito importante. É o Jornal da TV SB Notícias. Vai ficando por aqui. Para você, um bom fim de semana, tudo de bom, ótima sexta-feira. Desejo a todas as mães um feliz Dia das Mães, tá bom? Isso. Abraça a sua mãe. Se, porventura, você não tem mais a sua mãezinha perto de você, abraça a sua esposa, né? A mãe dos seus filhos, tá? E saúde para todas vocês, tá? Então, feliz Dia das Mães. Tchau, meu povo! Mexeu com você, mexeu comigo! Vamos fazer o galo cantar. Tchau!